Salve galera, David Will aqui. Vamos buscar algumas lenhas lá, que hoje a gente vai fazer uma fogueira. Tá frio. Já faz alguns dias que essa lenha tá por aqui. Carregado, bora. Aí sim, tá quase lá. Aí galera, pode dizer que já tá pronta. Só mais tarde tacar fogo e soltar uns rojão. Da hora. Esse aqui é na frente, né? Aham. Certo. Rapaz, tá frio, mas a fogueira tá acesa. É isso aí. E aí? Ó. Olha só. Será que vai lá no vizinho? Eita porra! Caiu lá pra trás, Lucas. Já pegamos outra carreta pra poder guardar pra próxima fogueira. Mas é isso aí, galera. O vídeo foi esse. Até a próxima. Tamo junto e falou!